Eu sou a Porquinha Peppa. Este é meu maninho Jorge. Esta é a mamãe Porquinha. E este é o papá Porquinho. Porquinha Peppa. A tosse do Pedro. É dia de escola. A Peppa e os amigos estão a ter uma lição de música. A Carolina tinha uma boneca. Desculpe, senhora Gazela. Oh não, o Pedro está com tosse. Não faz mal. Vou chamar o Dr. Urso Pardo. Fala o Dr. Urso Pardo. Olá, doutor. Fala a senhora Gazela. Tenho um menino doente. Não se preocupe, vou já para aí. Então, qual é o problema? É que eu estou com tosse. Estou a ouvir. É uma tosse que faz cócegas ou vem do peito? Eu não sei, mas é mais ou menos assim. E quando é que começaste a tossir? Quando a senhora Gazela começou a cantar. Não é nada de grave, mas a tosse do Pedro pode ser contagiosa. O que quer dizer contagiosa? Às vezes, quando uma pessoa tem tosse, as outras pessoas podem apanhá-la também. Vou ter de tomar remédio. Só uma pequena colherzinha. Acho que não sabe lá muito bem. Sabe a sola de sapato com geleia. Obrigada, Dr. Urso Pardo. Adeus. Adeus! É como eu pensava. A tosse do Pedro é contagiosa. O cachorrinho Carlos e a ovelhinha Olga apanharam a tosse do Pedro. Abre bem a boca. Isto sabe a iogurte com sabor a tapete. Sabe a flores. Parabéns, tomaram o remédio muito bem. O senhor nunca fica doente, Dr. Urso Pardo? Não, Peppa, nunca estou doente. Como uma maçã por dia. Adeus. Adeus! São horas de ir para casa e os pais dos meninos vieram buscá-los. Mãe, pai, estou com tosse. O doutor Urso Pardo veio cá tratar de nós. E deu-nos um remédio horrível. Senhora Gazela, pode cantar a sua canção? Claro, Peppa. A Carolina tinha uma boneca. Oh não, todos os adultos apanharam a tosse do Pedro. Fala o Dr. Urso Pardo. Daqui é a Porquinha Peppa. Os adultos estão todos doentes. Não te preocupes, Peppa. Vou já para aí. Olá a todos. Apanhámos a tosse do Pedro, não foi? Muito bem. Formem uma fila e abram a boca. Sabe a leite creme com pulgas velhas. Obrigado por tratar de nós, doutor Urso Pardo. Quem é que trata de si quando está doente? Ninguém trata de mim. Nunca estou doente. Oh não, o Dr. Urso Pardo apanhou a tosse do Pedro. Não se preocupem. Adeus. Adeus! Coitado do Dr. Urso Pardo. Está doente e não tem ninguém para tratar dele. Quem é que será? Hoje viemos tratar de si. Trouxemos-lhe frutas. E almofadas. E aqui tem o seu remédio. Sabe a iogurte azedo com sabor a pílugas velhas. E uma canção para o fazer sentir-se melhor. Carolina tinha uma boneca que ficou doente E chamou o doutor que apareceu de repente para ver quem era a Carolina. Acendeu a luz assim que ouviu o trus, trus, trus.